Oi, queridezas, tudo certo? Tenho uma pergunta para você. Me diz aí, como é que a gente pode melhorar um repertório? Aliás, você sabe o que é repertório? Pois bem, repertório é a tua bagagem, é o teu conhecimento, a tua carga de informação, de cultura, certo? Que você vai utilizar para a produção do seu texto. Mas como é que você pode melhorar esse repertório para, de repente, não ter medo do tema que o Enem lance? Porque você está preparado, você tem conteúdo, você vai produzir uma redação com aquele repertório sociocultural variado, usando a expressão que nós encontramos no edital do Enem. Te dou a resposta. Claro, eu poderia dar a resposta mais óbvia e clara que você já espera, que é leitura. Sem dúvida, você precisa ter uma carga de leitura, leitura de mundo, de informações, principalmente. Mas, óbvio, você vai ter que usar o conhecimento adquirido ao longo de sua formação. Nossa, tá aí mais uma expressão que com certeza você já ouviu e muito já leu muito nas provas. É exatamente isso que o Enem quer. Ele quer que você consiga desenvolver uma argumentação em defesa de um ponto de vista. Que tal argumentação apresente aí várias áreas do conhecimento? Apresente o tal do repertório. Enfim, eu quero te dizer que você precisa, obviamente, de leitura e leitura de mundo, como já falei em outras aulas. Não é o momento, e dói o coração dizer, óbvio, de você sair para a biblioteca e ler todos os clássicos literários. Claro que não. Aliás, não é o momento agora, mas para a vida depois, tá? Tudo bem? Fica a dica. Mas voltamos. O que que você precisa fazer? Claro que a literatura vai enriquecer seu texto, só que você vai correr contra o tempo. Você precisa adquirir o maior número de repertório de variadas áreas e, mais do que isso, saber fazer as conexões, as ligações, puxar uma ideia que tenha relação com o tema e principalmente com o texto que você está produzindo. Então, claro, se chegar no dia e não vier nenhuma menção à biologia, à física, à química, mas vier de atualidades, não aquelas do noticiário, mas aquelas do teu cotidiano. Você pode colocar? Pode sim. Só não pode colocar de forma subjetiva. Vou explicar. Você pode colocar um caso que você ficou sabendo, exemplo com base no Enem passado, de intolerância religiosa. Vamos supor que você tenha um conhecido que infelizmente foi vítima de intolerância religiosa, certo? Ele foi vítima de preconceito por causa da crença dele. É óbvio e claro que você não vai fazer uma narrativa e utilizar da primeira pessoa contando a sua história pessoal. Mas você pode, e aí sim, trazer o seu cotidiano se colocar isso de uma forma mais geral, se colocar isso dentro do contexto brasileiro. Por exemplo, você poderia escrever que é comum no Brasil casos de intolerância religiosa. Afinal, diariamente, muitos são vítimas de violência em virtude das crenças que praticam, que seguem, enfim. Aí você pode, beleza? Mas o que é isso, galera? Você pode e deve, normalmente é uma facilidade dos estudantes puxar na história, lá da disciplina da história. Até porque te falei em aulas passadas que trabalhar com a causa e com a consequência, ou seja, trazer a origem dessa problemática é sempre muito bom. Então, logo lembra das questões históricas. E aí eu vou frisar, não só a história geral, tá, galera? A maioria dos candidatos traz a história geral. Esquece que, de repente, podemos trazer referências à história do Brasil. Isso também é válido. Não que a história geral não seja. Mas a história do Brasil muitas vezes é esquecida na produção de redações Enem. Fica aí uma sugestão para fazer diferente. Ok, eu vou te dar mais dicas bem específicas de acordo com certos temas de alusões históricas quando lá na aula só sobre temáticas do tipo Enem eu conversar contigo aí te indicando produções. Porém, agora já quero destacar contigo algumas alusões bastante tradicionais, as mais utilizadas. Você deve estar pensando, ah, Josi, se é mais utilizado, não vou utilizar, porque é muito batido. Até de fato é bastante utilizado, é por vezes batido, porém você pode melhorar. Como é que você melhora? Ao invés de você só lançar, sem aprofundar, sem detalhar, sem fazer essa ligação bem feita, apenas jogar, ficar solto, isso é ruim.
Porém, se você traz a Revolução Industrial, mas especifica bem qual ponto da Revolução é ali interessante, faz ligação com o tema e com o teu texto, isso já melhora. Não há problema em trazer. Afinal, é uma passagem que vai mudar aí com o cenário mundial. Tudo bem? Vai mudar o cenário mundial por meio de vários temas. Você pode relacionar a tal revolução com temáticas que falem de trabalho, temáticas que falem de economia, de consumismo, de desigualdade de gênero, tudo bem? Meio ambiente, o reflexo desse avanço tecnológico, né? Ao meio ambiente. Então, quer dizer, você pode trabalhar com variados temas, beleza? Que mais? Iluminismo e Revolução Francesa. Temas relativos aos direitos políticos, sociais, educação, as leis liberais e igualitárias, certo? E claro, a laicização do Estado. Então você pode fazer essa abordagem, essa contextualização histórica. A Segunda Guerra Mundial também se relaciona a vários temas, é interessante, é importante lembrar: inovações tecnológicas e medicinais, a publicidade e a questão da emancipação feminina. Recordo aqui para você, vai lá na aula número 20 que você vai ter outras alusões históricas, diferente dessas três grandes e tradicionais. Belezinha? Foco aqui no repertório, só que o foco é outro. Um grande meio de mostrar um repertório sociocultural variado? Se bem feito, observou a condição? Se bem feito, é a utilização de citações. Por que eu frisei tal condição? Pelo seguinte. Como o Enem pede o tal do um repertório sociocultural variado, muitos alunos estão decorando citações e colocando de forma aleatória, sem nexo, sem ligação, sem sentido com o tema, nos seus textos. Isso não é legal. Isso tem efeito contrário. Se a intenção era impressionar, isso causa danos à sua nota. Então, a pergunta é: quando e onde eu devo usar citações? Pois bem, quando? Quando fizer sentido com o tema e com o seu texto. Faz sentido dentro do texto você colocar a fala de outro? Ah, faz. Vai enriquecer, enfim, vou colocar. Eu vou saber ligar muito bem. Coloque. Onde usar? Onde usar? Bom, onde fizer sentido. Você pode colocar na introdução, como uma forma de contextualização da temática para depois apresentar a tese, não há problema. Você pode usar na argumentação, é o local que a maioria dos candidatos usa. Por quê? Porque é o tal do argumento de autoridade, e você coloca uma área de conhecimento. Não esqueça, não basta só colocá-la, tem que relacioná-la, tem que aprofundar, até porque esta parte do texto solicita isso. E pode colocar até na conclusão, sim, sem problemas. Aliás, pequeno problema que eu destaco, não é bem um problema, é um alerta. Quando você coloca uma citação na conclusão, é preciso que você perceba e que você pense, planeje muito bem. Por quê? Porque normalmente a conclusão é nem uma parte que se alonga, uma parte um pouco grande, porque é lá que você costuma colocar as propostas de intervenção, as propostas, plural, detalhadas, além de já ter reafirmado a tese. Então, isso por si só ocupa muitas linhas, é natural. Se quiser colocar uma citação, há de, claro, sempre o crivo fundamental, critério primeiro. Faz sentido com o meu texto colocar? Faz sentido com a minha conclusão? Não, Josi, faz, beleza. Se faz, a minha sugestão é: coloque citações pequenas na conclusão. Deixe as mais longas para uma argumentação, que é onde você deve aprofundar, por exemplo. Mas de todo modo, fique esse alerta. Ok, mas tá, eu disse quando, eu disse onde usar. Mas como é que eu coloco essas citações? Vem cá que eu te explico. Olha lá, regra número 1: toda citação sempre tem que vir com a sua autoria. Essa não é uma fala sua, diferente do restante do texto. Então você tem que deixar bem claro quem que pronunciou essa sentença, essa ideia. Tudo bem? Sempre. Aí você vai ter duas formas de colocar a tal da citação. Você pode colocar da forma direta, que é quando você vai, escrever exatamente como o autor falou.
palavra por palavra, certo? Respeitando a sentença pronunciada. E aí você vai usar o quê? Aspas, porque é exatamente como ele disse. E o segundo tipo, a citação indireta. Você, com suas palavras, vai fazer uma paráfrase, ou seja, vai falar o que o autor disse por meio de outras palavras. Ok? Aí não precisa de aspas. Tudo bem? Citação direta com aspas e fiel ao autor. Citação indireta sem aspas e com as suas palavras. Beleza? Tá. O que que eu sugiro? Qual das duas? Sugiro o seguinte. Nesta aula eu vou te dar várias citações, organizadas de acordo com os eixos temáticos, eixos maiores com subtemas e até algumas coringas, para você aí realmente colocar ali, botar essa listinha, já pedi para você pegar a listinha de conectivos, né? Pois bem, coloca a listinha de conectivos, coloca a listinha de citações e começa a produzir seus textos. Beleza, para lembrar, eu vou pedir para que você, na maioria das vezes, prefira lembrar, memorizar a citação da forma direta, exatamente como o autor disse. Agora, chegou na hora do Enem, chegou na hora de usar a fala do cientista, do político, do físico, etc. Tente usar com as suas palavras, prefira dessa forma. Por quê? Você está nervoso, você está inseguro, e aí, às vezes, por medo de esquecer alguma palavrinha, você não usa a citação. Então, cara, usa a citação indireta, faz uma paráfrase, beleza? Faz como? Eu não lembro, Josi. Olha só, existem várias formas. Você pode dizer, brincadeira, óbvio, tá? Segundo a professora Josi, é necessário que você memorize a citação de forma direta. De acordo com a professora Josi, é mais interessante que você memorize, tudo bem? Segundo, de acordo, conforme, que mais? Para a professora Josi, a melhor forma é a indireta. Por fim, segundo, de acordo, conforme, para. Boas sugestões. Mas se você quiser uma outra, ou não lembrar naquele momento de tensão que é assim fazer a prova, você pode colocar assim, e aí você traz a área de conhecimento do autor que você vai falar, né, mencionar, mostra, fala, disse, e você traz ali por meio de ou da o nome do autor. Ih, tá confuso? Pera ali, te dou um exemplo. Vamos lá. A química mostra por meio de Lavoisier. Tá entendendo? A química, trouxe a área. Mostra ou fala ou diz por meio de, aí você traz o autor, de Lavoisier. Agora falta a ideia que na natureza nada se cria, tudo se transforma. Ponto. Ok, opa, primeira citação, guarda aí. Pode ser? Pode. Isso também é interessante, além das outras formas. Ok, já sabe quando, já sabe onde, já sabe como usar. Eis o momento que eu vou te dar agora algumas sugestões. São sugestões, beleza? Escolha dentro dessa área uma, duas no máximo para você memorizar. Comece a usar nos seus textos. Não se desespere e comece a querer memorizar todas elas, porque vai acabar ali misturando tudo e se confundindo, é bem natural. Então, escolha algumas e aplique aos seus textos. Vamos lá! Antes das tais citações, olha lá, exemplo em textos. Primeiro exemplo de citação indireta. De acordo com o sociólogo Emile Durkheim, a sociedade pode ser comparada a um corpo biológico, por ser, assim como esse, composta de partes que se interagem entre si. Desse modo, para que esse organismo seja igualitário e segue o fluxo. Quer dizer, olha lá, fez indiretamente, de acordo com o sociólogo Emile Durkheim. Interessante eu colocar em uma palavra se é sociólogo, se é filósofo, se é cientista, se é interessante você apresentar uma palavra, tá? Já é o suficiente. Colocou o autor, colocou a citação. E mais, desse modo, vai relacionar com o tema dele. Então ficou interessante, ficou costuradinha, legal. Olha o próximo. Exemplo de citação direta. Vai usar aspas e vai falar fiel à fala do autor.
As consequências dos conflitos gerados pelos atritos diplomáticos estão se tornando cada vez mais imprevisíveis, ainda mais com a alta tecnologia nuclear desenvolvida. Como, por exemplo, pode-se citar a instabilidade diplomática da Coreia do Norte perante a Organização das Nações Unidas. Desse modo, fica mais evidente que Einstein estava correto ao dizer: não sei como será a Terceira Guerra Mundial, mas sei como será a Quarta, com pedras e paus. Com aspas, diria até mais, eu acabei de te falar. Interessante se dissesse. Evidente que o cientista, o físico, Einstein, tá? Fica melhor ainda, beleza? Exemplos dados, agora é a hora da nossa lista. Olha lá, separei assim. Primeiro, vou trazer algumas citações referentes à tecnologia, a mídias, à contemporaneidade, beleza? Vem comigo. Primeiro, tornou-se aterradoradamente claro que a nossa tecnologia ultrapassou a nossa humanidade. Albert Einstein. Interessante, tá? Serve para variados temas que sejam aí relativos à tecnologia. Ó, próximo. Segundo Bauman. Ai, Bauman, pois é. Muitos alunos têm colocado Bauman, certo? É um problema nisso? Não é. O problema é você colocar isso de uma forma solta. Melhor, obviamente, se você, lá no seu roteiro, conseguir trazer outras referências tão boas quanto, que você traga uma coisa diferente da maioria. Isso eu concordo contigo. Mas, se só vier a lembrança, a menção ao Bauman, faça, mas faça bem feito. Faça melhor do que os outros que vão lembrar e vão colocar de forma solta. Tudo bem? Segundo Bauman, sociólogo polonês, ó, primeira foi direta, segunda indireta. A falta de solidez nas relações sociais, políticas e econômicas é característica da modernidade líquida vivida no século XXI. Show de bola? Tem mais? Tem mais. Olha a próxima. Duas próximas. A inteligência é a habilidade das espécies para viver em harmonia com o meio ambiente. Watson, cofundador e diretor da Fundação Greenpeace. Muito boa também, tá, galera? Aqui a gente pode pensar. Não só nas relações de mídias, tecnologia, mas na contemporaneidade. Você que está aí acompanhando o curso, que já deve a essa altura ter feito até uma redação sobre desenvolvimento sustentável, volta lá no rascunho, reescrever. Reescrever é alcançar a perfeição, tá? A maestria. Quem sabe isso aqui pode ter sentido ao seu texto, pode enriquecer. Bem, o que tem mais? A natureza pode suprir todas as necessidades do homem, menos a sua ganância. Gandhi, boa citação também. Vamos lá, outra área, agora social e comportamental. Você está vendo que eu estou trabalhando com grandes áreas, né? Olha só, desde já. Pensa, se tu fizer um, dois temas dentro dessas grandes áreas, com as tais citações, cara, você vai estar preparado para todo o tema que vier. Por quê? Porque você, indireta ou diretamente, já vai ter visto, certeza, já vai ter visto a temática Enem. Olha para cá. Primeiro, o que me preocupa não é o grito dos maus, é o silêncio dos bons, o Luther King. Olha a próxima. Aqueles que não conseguem lembrar o passado estão condenados a repeti-lo. Ótima citação, principalmente se você estiver trabalhado em outro momento do seu texto com o quê? Com alusão histórica. Lembra sempre, é preciso mostrar variedade, repertório. Se você escolheu a filosofia para o primeiro parágrafo, escolha atualidades para o segundo, história para o terceiro, enfim, varie, tá? Próximo. A cultura está acima da diferença da condição social. Confúcio. Cultura pode ser uma das temáticas ali em si, tá? De repente, a redemocratização, o acesso à cultura, não sei. Beleza? Boa citação. Um país não muda pela sua economia, sua política e nem mesmo sua ciência. Muda sim pela sua cultura. Sociólogo Betinho. Interessantíssima também. Ainda social e comportamental. Porque a liberdade é como o sol, o bem maior do mundo. Jorge Amado, escritor. O futuro dependerá daquilo que fazemos no presente. Mahatma Gandhi. Tá aqui em social comportamental, mas é uma citação que cabe em outras áreas também, beleza? Aqui uma citação indireta. Para Marx, o capital influencia através do acúmulo de riqueza,
os padrões que decidem a integração de um indivíduo no meio em que ele se insere. Legal também. Educação. Ai, você aposta nessa temática? Aposto também, muitas outras. Mas todo e qualquer tema, até porque temos aí a necessidade de produzir uma proposta de intervenção, pode ter uma relação com a área educacional. Então, uma citação torna-se aí interessante que você memorize. Vem cá. Sem um fim social, o saber será o maior das futilidades. Gilberto Freire, sociólogo. Eduquem as crianças e não será necessário castigar os homens. Pitágoras. Mais uma que também já está um pouco batida, beleza? Pode usar? Até pode, mas né? Lembra, primeiro o crivo. Eu tenho outros? Não, não tenho. Vou usar? Vou amarrar bem, para pelo menos conseguir usá-la melhor do que a maioria. Bem, todos os homens têm, por natureza, desejos de conhecer. Aristóteles. A educação é a arma mais poderosa que você pode usar para o mundo. Mandela, mais educação, olha lá. Se a educação sozinha não transforma a sociedade, sem ela, tampouco a sociedade muda. Paulo Freire, educador. A boa educação é a moeda de ouro, em toda parte tem valor. Padre Antônio Vieira. Quanto aos homens, não é o que eles são que me interessa, mas o que eles podem se tornar. Sartre, tudo bem? Quem abre uma escola fecha uma prisão. Victor Hugo, escritor. Tudo bem. Da mesma forma que a educação, a gente pode trabalhar com a área violência nos mais variados temas. Nos últimos anos, se você pensar, ó, violência contra a mulher, intolerância religiosa, intolerância racial, subjetivamente ou implicitamente, melhor dizendo, trazem a pauta. Violência. Então aí vem uma lista de citações sobre violência. A violência, seja qual for a maneira como ela se manifesta, é sempre uma derrota. Sartre, olho por olho e o mundo acabará cego. Gandhi, uma das coisas importantes da não violência é que não busca destruir a pessoa, mas transformar. Aqui a gente já tem o reverso, também bem interessante. Beleza? Por fim, separei algumas citações coringas. O que é isso? São citações que você vai poder usar com variadas temáticas e em variadas partes do texto, desde que, lembra sempre daquele critério fundamental, faça sentido ali dentro da sua produção. Vem cá, olha primeiro. Não corrigir nossas falhas é o mesmo que cometer novos erros. Confúcio, muito boa. Olha a próxima. A injustiça num lugar qualquer é uma ameaça à justiça em todo lugar. Luther King. Vem com a próxima. O homem nasce livre, por toda parte encontra-se acorrentado. Jacques Rousseau. A toda ação há sempre uma reação oposta e de igual intensidade. Isaac Newton. Interessante também. Os fins justificam os meios. Maquiavel. Eu vou fazer uma pausa. Olha só. Interessante, e aí você pode articular dessa forma também. É você trabalhar com as citações, falando que, no contexto atual, há a oposição da ideia pronunciada. Quer ver um exemplo? Poderia ser de Maquiavel, mas eu vou trazer ainda uma bônus, olha só. Pensa em Sócrates, só sei que nada sei. Aí, de repente, você traz a máxima socratiana e diz que, na atualidade, acontece um inverso. Todos consideram-se, sábios. Poderia usar para trazer o oposto? Pode também. Fica aí mais uma dica, beleza? Próximas, para encerrar, uma doença incurável chamada consciência, ou ainda do mesmo autor, se queres vencer o mundo inteiro, vence-te a ti mesmo, Dostoiévski. O homem é, por natureza, um animal político, Aristóteles. Não corrigir nossas falhas é o mesmo que cometer novos erros, Confúcio. Você é livre para fazer suas escolhas, mas é prisioneiro das consequências. Pablo Neruda. Enfim, galerinha, você está apto, você está pronto, você vai pegar essa lista, vai memorizar uma sentença de cada e vai aplicar o texto. Um beijo e até a próxima.